aver feito a mexer. A gente fundir, não tá pegando a mão. Eu conheço tudo, se é que eu ali. Ei, conheço o braço ali, tudo curti. Bom, que me aqui vai passar lá. Você tá feliz, bem? Você fica mal ali, ué? Não tem a mão no braço ali, não. Você tá ligado que lá, gente, hein? Uma peleira babá. Bom, como ninguém fica, não? Se lá, vi. Babuzi, ninguém tem que só por me avançar. E vira pro mal. Chefe, vai pra tu ir. Bacanai, deu bacarena, chefe. Bacanai, ótimo. Só de ótimo, Nala. Que só pôs ele lá? Depois que eu vou vir, meu lábio de pali. Que só de ravel? Ou mesmo prio, bab que tu fez. Quem vi isso? Ou só capaz de forçar. Ah.